novo presidente do Cruzeiro, Sérgio Santos Rodrigues, alfinetou o Atlético. O mandatário disse que o clube alvinegro não é o grande rival da Raposa, por não ter muitos títulos. O Atlético não é o grande rival do Cruzeiro. O rival do Cruzeiro é o Grêmio, o São Paulo, times que têm muitos títulos. O Cruzeiro é o time disparado que tem mais títulos aqui em Minas. E a gente rivaliza só com quem tem isso também. 6 Copas do Brasil, 4 Campeonatos Brasileiros, 2 Libertadores. Então esses são os nossos grandes rivais no âmbito nacional. Sérgio Santos Rodrigues foi eleito novo presidente do clube. O dirigente revelou que já planeja ações e eventos para o centenário do clube. A gente tem uma sede muito grande no Barro Preto. A sede social, a Toca 1 e 2. Mas quando eu falo de prioridades, é da marca do clube. As camisas, as ações que a gente está bolando para a monetização em rede social, produção de conteúdo junto dessas pessoas, eventos específicos para o centenário no ano que vem. A gente vai tentar vender isso desde já. Completou o presidente eleito do Cruzeiro Esporte Clube.